Quarto de gato, meu filho. Não, estamos no inverno ainda. Mas é verão e inverno, né? Uhum. Tá calor, é. Não, filho, o sol vai ter sempre. Está calor, né? Olha, gente, é absurdo. A moto quer passar em qualquer espaço. Saiu esbarrando nos carros. Isso é um absurdo. Não, o presente está aqui, minha filha. Então, vamos levar ele para o Gabriel. Para ele ficar feliz com a gente. Não esqueça o presente. É o Gabriel, filha? É o Gabriel e o... É a festinha. Quando deu a festinha? Já teve já a festinha do Gabriel? Não, é hoje. É hoje agora. É hoje. É hoje? Então, da Gabriela que já teve, né? Sem discussão, vocês duas. Sem discussão, tá? Olha a bobeira. Olha que absurdo, moto na contramão. Aqui começa a bagunça. Só para carro de qualquer jeito, ó. Vamos ter que dar mais uma volta porque não tinha vaga para parar o carro. Mas em cima da calçada não pode, filha. Se o guardinha vier, vai multar todo mundo. Isso é multa.
O papai não gosta de parar em lugar errado no carro. Multar é notificar o carro, aí você tem que pagar um valor pro órgão de trânsito, entendeu, minha filha? Aí você tem que ir lá, esse valor que você tem que pagar fica atrelado ao seu carro. E depois também ganha ponto na carteira. Só que esse ponto não é ponto, quem ganha mais ponto ganha não, filha. Você tem que fazer menos ponto, entendeu? Pessoas não têm paciência, filha. É muito carro também dos pais dos alunos para deixar as crianças. Aí as pessoas colocam o carro em qualquer lugar. O papai vai esperar uma vaga no lugar certo e aí a gente estaciona, né, minha filha? Não, ninguém vai destruir nada, filha. Mas se botar em cima, se botar na calçada, vai destruir? Não, não vai destruir. O moço vem e vai anotar o carro e o dono do carro vai ganhar uma multa, entendeu? Que é? É proibido parar em cima da calçada. Por quê? Porque não pode, calçada é pra pedestre, minha filha. Pedestres somos nós, pessoas que andam na calçada, entendeu? É, pessoas que andam com o pé, por isso que é pedestre, entendeu, filho? Entendi. O carro também é pedestre, porque ele anda também no chão, né? Eu sei uma de andar, mas eu sei. Aéreo é pelo ar, né, meu filho? O que essa pessoa quer? Por que ele tá indo pra trás? Não botou a seta, né, filha? Como é que eu vou saber que ele quer entrar ali? A pessoa também esquece de colocar a seta. Vamos lá, filha. De novo a nossa loucura. Onde eu consegui colocar o carro pra gente te deixar na escola? Vamos ver aonde eu vou conseguir botar o carro. Porque eu quero deixar a mamãe visitar a mim. Não tem ginástica. Não tem ginástica. Hoje tem ginástica. Hoje tem ginástica. Não, filha. Hoje era dia de natação, né? Pois é, filha. Ninguém me acordou pra gente ir na oração, né, filha? Você que me acordou! Eu dormi todo o dia inteiro e você não acordou a gente! A mãe da cama! A mãe da cama! Ah, sua amiguinha! Vamos encostar o carro aqui. Já foi, meu irmão. Bom, agora vamos voltar para casa. Vamos ver. Agora tá mais calma a rua porque o pessoal, os pais já foram embora.
essa é a nossa rotina diária, levar as crianças na escola. O trânsito aqui no Largo do Marrom está muito complicado. E como dizia meu pai, nós temos que dirigir para a gente e para os outros. Porque senão, todo dia vai ser um incidente. Não pode ter pressa. Ah, o ônibus joga em cima dos outros, olha só aqui. Isso aí é falta de paciência, o cara podia esperar. De esperar segundos, o outro tá cantando na rua e aí faz isso para parar no sinal. É um absurdo, cara. Esses ônibus fazem nesse espaço, não deveriam ter ônibus desse tamanho aqui, deveria circular só os ônibus pequenos, aqueles antigos micro-ônibus, né, que não servia mais. Eterna briga pelo espaço, cara. Isso é um absurdo. Esses ônibus fazem. A rua não cabe dois carros junto com o ônibus. Um carro junto do lado do ônibus. E aí, eles se valendo pelo tamanho deles, eles jogam em cima. Quem vai se machucar mais é você, não são esses ônibus. E aqui, ó. Não deveria parar carro, tem gente que para, larga o carro aqui, ó. Bota seta, não quer nem saber. Bota o pisca-alerta, não quer nem saber, ó. Aí numa rua não pode parar, na outra pode. Não dá pra entender essas coisas. Outra volta não poder parar. Como é que existe organização nesse trânsito? Não existe organização. É um trânsito maluco. A prefeitura, ela não organiza o trânsito, ela bagunça o trânsito. Outra coisa é os sinais. Os sinais não têm. Eles não têm sequência. Enquanto um abre, o outro fecha. Um fecha, o outro abre. Ó, esse caminhão vai tentar jogar em cima de mim, quer ver? Vai entrar junto comigo na rua. Ainda bem que não. Ele vinha com a seta. Estamos no quarteirão de casa, agora vai. Vamos dar a volta ao quarteirão e vamos parar o carro. Não vai dar para pegar o sinal. Então vamos encostar aqui.
Então é isso aí, meus amigos. Ficamos por aqui. Até um próximo vídeo. Quem gostou aí da minha rotina, se inscreva no canal. Deixe o seu like. E ative o sininho aí para poder receber as notificações dos próximos vídeos. Um abraço.